Salve, salve, Terra Negra! Estamos aqui no Rio Araguaia, um importante divisor natural entre o estado do Tocantins e o estado do Pará. Nós acabamos de atravessar, portanto, o estado do Tocantins, chegamos aqui no Pará e estamos dando continuidade à Expedição Brasil Central. Hoje, eu estou aqui para mostrar para vocês um pouco sobre o uso econômico desse rio. Ao longo do perfil longitudinal do Rio Araguaia, nós temos um perfil que demonstra poucas variações altimétricas, o que, portanto, garante um perfil de planície, uma característica de rio de planície para o Araguaia. Importante também determinar que nós estamos na divisa do Tocantins com o Pará, mas principalmente na porção sul do estado do Pará, próximo ao norte do Mato Grosso, o que indica também que o aproveitamento econômico dessas áreas está atrelado à produção de soja e à produção da pecuária bovina também. Portanto, o Araguaia é utilizado para a navegação comercial, para o escoamento dessa produção agrícola do centro-oeste e de parte da porção norte do nosso país. Salve, salve, Terra Negra! Tudo bem? Hoje a Expedição Brasil Central chegou aqui no Rio Araguaia. O Rio Araguaia que pertence a uma grande bacia conhecida como Tocantins-Araguaia. Nós estamos na divisa entre o estado do Pará, lá do outro lado, e o estado do Tocantins. Esse rio, o Rio Araguaia, o trecho que nós estamos aqui, é um trecho tipicamente de planície. E aí surge um conceito, a planície. Todo mundo lembra? Planície são áreas onde predominam os processos deposicionais, como podemos ver aqui, a deposição dessa extensa longa faixa de sedimentos arenosos. As planícies podem ser lacustres, marinhas ou fluviais, como essa aqui. Lembrando que a gente pode falar planície fluvial ou aluvial. Afinal de contas, aluvião é todo sedimento transportado pelo rio. Geralmente, esses rios de planície, como o Rio Araguaia, são rios que apresentam trechos bem sinuosos, que vai ter um componente que nós conhecemos como meandros. Quando a gente fala de meandro, a gente está falando de quê? São as curvas pertencentes aos rios. Um rio meandrante, um rio sinuoso, ele tem barras de acumulação, onde essas faixas arenosas são formadas, e você tem também as barras erosivas. Aqui do lado do Rio Araguaia, nós temos um outro rio, chamado Rio do Coco. Esse Rio do Coco deságua no Rio Araguaia de uma forma bem anastomosada, uma forma bem sinuosa, formando inúmeras ilhas, canais, com comunidades ribeirinhas, e onde nós temos também o famoso Parque Estadual do Cantão. Agora, no Rio Coco, e com a oportunidade de mostrar uma situação fantástica para vocês. Do lado esquerdo do Rio Coco, na margem esquerda, prevalece a vegetação floresta amazônica. E, na direita, vai prevalecer o cerrado. Eu digo prevalecer porque estamos numa ecótone, numa região de transição entre as duas áreas. O motivo da floresta prevalecer do lado esquerdo e da direita o cerrado, eu vou explicar para vocês usando uma hipótese evolutiva. Vamos voltar no tempo, na época que esse rio ainda não existia aqui, e tínhamos uma vegetação contínua, onde as populações viviam e compartilhavam possíveis mudanças genéticas positivas que ocorressem com elas. Com a origem do rio, ocorreu um isolamento geográfico e a população agora foi dividida. Metade ficou do lado direito, metade ficou do lado esquerdo. Diferentes pressões seletivas agem sobre essas populações fragmentadas e a distância genética entre elas aumenta com o tempo. Isso faz com que ocorra um processo chamado de especiação. Com a distância genética, novas espécies são formadas. Essa especiação é chamada de alopátrica. Alo quer dizer diferente. Pátrica, pátria. Ocorre com diferentes pátrias e o isolamento geográfico do rio. Vai aí mais uma dica do Terra Negra para vocês. Valeu, galera!